pensando em desistir, não acredito. Olha para trás, vê quantas coisas você já conquistou. Você chegou até aqui, você vai desistir? Não desiste não. Jesus está segurando as suas mãos e Ele vai ficar com você até o fim. Não desista. Não faça isso não, tá? Tudo bem com vocês, meus amores? O programa Giro da Gastronomia está no ar e eu estou muito feliz de ter a tua companhia. Muito obrigada por me deixar entrar na sua casa, pelo carinho que você tem ao programa, ao nosso trabalho. Obrigado pela sua audiência. Obrigado de coração. Meu desejo é que Deus te abençoe ricamente para sempre, você e a sua família. Bom, o giro de hoje está aqui em Moema. Nós chegamos aqui no restaurante Hit Namastê, um restaurante indiano, aqui na Avenida Pavão 346. A gente vai dar um giro pela culinária, por essa cultura culinária. A gente vai mostrar para você agora no programa Giro da Gastronomia. Quem vai nos receber é o proprietário Ramchandra. E ele já está aqui, ó, bonitinho, me esperando. Vamos lá? Vem comigo. Olha, falar nisso, o dia está lindo. Ô, diretor, mostra para o meu público como Deus é maravilhoso. Olha que dia lindo que o Senhor fez para você, para mim, para todo mundo, tá? Ele te ama. Vamos lá conversar com o Ramchandra. Tudo bem, amado? Tudo bem. Dá um beijo. Como vai? Tudo bem. Muito prazer. Prazer. Quer dizer que Namastê, Namastê é bem-vindo? Bem-vindo. Uma salvação. Saudação, saudação, né? Saudação uma a outro. Que legal. Lá na Índia, como fala aqui. Bom dia, boa tarde, boa noite. Só uma palavra aqui, Namastê. Namastê. Isso. Ah, ok. E vem cá, podemos entrar? Claro. Vamos, né, diretor? Sim. Ah, conhecer a casa do Ramchandra. Aqui é o restaurante, né, Ramchandra? Sim, restaurante. Quantos lugares? Essa tem 70 lugares para dentro. 70 lugares. Isso, tem para fora, tem um brandinho, 15. E a decoração foi você quem fez? É tudo, sou eu mesmo que era... É. Decorei como bem parecido com o tipo da indiana, né? Quando eu penso que quando o brasileiro chega a restaurante indiano, é sente igual na Índia, tem, né? Tem que sentir que está na Índia, é isso, né? Nossa, como comida indiana, tem maiores funcionários. Quantos lugares você tem? Esse é 70 lugares, tem para dentro, tem mais para 15, até 20 pessoas para fora. A baranda também como noite, né? Pessoa gosta de cerveja. Uhum. Ainda mais esse calor, né? É. Então, foi isso, é lembrado. É o Ramchandra faz sucesso aqui em Moema, viu, gente? Que esse restaurante dele aqui é lotado e é muito famoso. É. E eu quero que você fale um pouco dessa decoração aqui da mesa, né, Ramchandra? É. O que é essas taças aqui? Que essa, material que é esse? Essa Ramchandra? É inox. Inox? Inox, ele dá inox puro. Eu trouxe essa taça da Índia. É porque lá na Índia, como bebe refrigerante, água, sucos, qualquer coisa, ele não gosta, usa vidro, ele prefere inox. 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 Entendi. Pessoa, tá, lá é uma cultura, né? Uma cultura. É, sim. Então eu fui isso. E aqui que é sempre... servido água, refrigerante? Água, refrigerante suco, normal. Suco, é isso tudo mesmo. Normal, tudo, né? Normal, isso. Ô Ramchandra, fala pra mim, o que significa o seu nome? Esse nome é Ramchandra. É nome de Deus. De um Deus. Uma Deus. É mais famoso da Índia. Você como falar Ramchandra, todo mundo já conhece esse nome. Que era o nome de Deus. E o que significa Hit? Hit era uma cultura mais antiga. Mas era essa Hit era o nome da minha filha. Da sua filha? Minha filha. Depois, e tem um significado ou é não? É uma cultural mais antiga. Uma cultura mais antiga. Culturas antigas, significa essa. É indiano, sabe? Uma parampara, uma rita. Uma cultural. Tá. E você é de que lugar da Índia? Eu sou de uma interior da... Aqui, numa cidade, né? É fora da... Como é que eu falo? Yupi. É perto da Nova Delhi, isso. E você veio para cá. É. Há quanto tempo você está no Brasil? O Brasil está há 10 anos. 10 anos. E como foi sua vinda de lá para cá? É, porque eu, quando aqui saí da minha cidade interior, cheguei na Nova Delhi, eu aprendi a fazer comida, porque minha família, minha parentes, todos nessa área,
Então, hotel, só cozinha, né? Famílias, parentes. Então, eu aprendi com minha família mesmo. Meu tio, meus primos, sobrinhos, coisas com parentes, como eu aprendi lá. Depois eu ganhei uma oportunidade para trabalhar lá no Dubai, no hotel Samaba, New Peninsula Hotel, um hotel 5 estrelas. Eu fui lá, trabalhei 2 anos. Depois recebi outro emprego lá no Tailândia, Bangkok. Eu trabalhei lá 5 anos quase. Depois uma pessoa que era finlandês, ele casa como brasileira, no Minas Gerais, governador Ladar, como esse cara eu conheci lá no Tailândia, ele falou que vamos montar um restaurante indiano no Brasil, não tem restaurante indiano, para vamos conhecer pessoa, comida indiana. Então eu vim com ele para abrir um restaurante, uma cidade interior, chama governador Ladar, uma cidade bem pequena, calo. É, você governou uma cidade de Minas Gerais, mas nós que abrimos um restaurante no Belo Horizonte. Em Belo Horizonte, você abriu um hit também desse lá? Namaste. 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 O nome do restaurante lá era Namaste. Namaste. Isso, era quase agora, está 7 anos. 7 anos. Continua. Você fica lá e aqui, né? É, eu fico às vezes lá, 15 dias, 10 dias. E quem fica lá para você? Lá no Belo Horizonte, minha família, minha esposa, tudo lá, porque minha criança tá lá. Vamos para lá. É, muito bom. E a sua esposa também é o seu cunhado cuida de um restaurante aqui na Vila Mariana. Vila Mariana. Isso, ele também. Indiano também. Indiano também, esse restaurante indiano também, sim. Família toda envolvida aí no restaurante. Tudo, tudo. Agora, como nós temos, meu sogro tem agora 2 restaurantes, uma BH, uma aqui, Vila Mariana. Eu estou em Belo Horizonte. Esse espaço vai abrir outro espaço a partir da mesa que vem, Alameda Lorena, no Paulista. Vai abrir lá também. Já que 10 de fevereiro já está inaugurado. Você me chama que eu quero fazer a inauguração, hein? Claro, claro. É. Dia da inauguração eu vou chamar para você. Você me chama. Claro. Vou lá cobrir. Com certeza. Tá bom, ótimo. Ô, Ranchandra, fala um pouco do cardápio aqui. Sim. Do HIT. Quais são os pratos que você montou aqui, as entradas? Isso, essas são entradas, como que tem samosa, samosa indiano, samosa verde, Índia. Essa entrada é muito mais famosa. É famosa essa entrada? Muito famosa. Samosa? Samosa verde. Ela é feita com receita com batata, ervilha, com especiarias, temperado. Tipicamente indiano. Um prato famoso na Índia. Prato. Uma entrada é samosa, legumes. Na Índia você entrou, já tem padar, café da manhã. Também tem coquetéis da Índia, né? Isso. Que é manga, iogurte com Índia. Vodka. Isso. Esses são coquetéis da Índia, são feitos com coquetel, vodka, cachaça. Nós fazemos cliente da... Gosto, né? É um cardápio bem variado, Ranchandra? Isso. E você também tem vinhos aqui, que a gente já falou um pouco da carta de vinhos. Sim. Né? Sim. E o HIT aqui, qual é os dias que abre, o horário de funcionamento? Nossa, funciona até a nossa segunda-feira, almoço nosso não abre. Durante a semana, terça, quarta, quinta, sexta-feira, horário de almoço. Tem nosso buffet também. Você tem o buffet? Buffet. Service tem R$25,90 por pessoa, pode comer à vontade. Tem para que come pouco, pelo peso, né? Uhum. Também tem R$39,90 por quilo. Mas à la carte nós temos sempre. Sempre. Mais terça, quarta, quinta. Se nós abre o horário de almoço, meio-dia até 15 horas. E de final de semana? Final de semana nós abre até 5 horas da tarde. Sábados e domingos? Domingos, as feriadas. Do meio-dia até as 5? Sábado. É meio-dia às 5. À noite você não abre? 9? Abrimos 19 até 23 horas. Até as 23. Até 23 horas. E qual que é o site daqui, Ranchandra? É www.ritnamaste.com.br. É ritnamaste.com.br. As redes sociais, você está no Instagram, né? Ritnamaste. E também no Facebook. Facebook também. Ritnamastê. Ah, legal. E vem cá, da culinária brasileira. Sim. Você cozinha a culinária brasileira ou não arrisca? Não.
Eu não misturo aqui, não. Não, não, aqui não. Na sua casa, você casa, tem algum prato da culinária brasileira que você faz? Porque aqui culinária tem mais sem tempero, né? Feijão, às vezes eu faço. Você faz o feijão. Feijão, mas era... Não faz muito, não, não porque né? Era nosso costumado comer com temperos. Entendi. Então fazer uma comida brasileira, coloca tempero e ele vira indiano. E vem cá, e tem algum prato da culinária brasileira que você gosta, eu você gosto, adora? Adoro frango com quiabo. Frango? Ah, culinária essa mineira. É uma delícia, não é? Delícia, muito bom mesmo. Porque e você não... ficou quanto tempo lá em Minas? É, eu fiquei quase 8 anos no Minas. 8 anos? 8 anos. Os últimos 2 anos está aqui no São Paulo. Eu abri esse restaurante está 3 anos. Uhum. Depois eu venho para cá, para lá. Então, essa tá. E da culinária indiana, qual Sim. o prato que você mais gosta de fazer? Não, para mim era uma cozinheira, né? Eu não posso fazer mais fácil. Só que todos os pratos, eu monto. Na Índia tem vários pratos. É. Só que esse cardápio eu que montei. Tá, mas todos daqui os pratos, tem algum que você, nossa, eu adoro fazer esse prato. Eu cordeiro, eu gosto cordeiro. Mais fácil, cordeiro. E para comer, qual é o prato que você mais gosta de comer na culinária indiana? É, esse cordeiro mesmo. Cordeiro. Para mim você era. Você gosta de fazer e de comer. Comer também, é cordeiro. Porque nós compramos cordeiro, é fresco. Bom, vou para a cozinha com o Ramchandra. Vamos, Ramchandra? Vamos para a cozinha? Vamos lá. Então, vem comigo. Vamos lá para a cozinha com o Ramchandra. Olha, eu estou conversando aqui com esse garçom bonito, aqui do restaurante Hit. Como é seu nome? Nabin. Nabin. Sim. O que significa Nabin? Aí, tem um significado? Sim, Nabin significa novo. Novo? Novo, sim. Ah, novo. Novo. E você está quanto tempo aqui no Brasil? Aí, mais ou menos 9 meses no Brasil. 9 meses? 9 meses, sim. E você veio para ficar com o Ramchandra? Com o Ramchandra. Que é seu primo? Sim. Tá gostando daqui? Gostoso, gostoso. É. No Brasil, gostoso. Tua família tá toda lá? Toda na Índia, sim. É. Sim. E aqui você trabalha como garçom aqui no restaurante? Sim, só garçom. Trabalho com garçom. Você tem quantos anos? Eu sou 22. 22? Sim. Já arrumou uma namorada brasileira ou não? Não, ainda não. Elas são bonitas, não são? Sim. São então bonitas? Não. Agora não. Ainda é muito cedo, né? Muito, isso, muito. Isso, não arruma namorada agora não, viu? Sim. Você trabalha, né, conquista as tuas coisas, depois, devagarzinho, sim. você sim. vai achar uma moça bacana, né? Claro. Eu vou pra cozinha com o Ramchandra lá. Tá bom? Okay, muito claro. Prazer, tá? Obrigado, prazer. Prazer, vamos lá. Olha eu com o Ramchandra aqui na cozinha. Esse é o cordeiro, Ramchandra? Cordeiro, que eu já só precozei com tempero, as coisas preparadas. Eu vou fazer com molho agora, como é que eu vou fazer? Tá. Tá bom? Aqui? Essa é uma, como é que eu falo, uma rogan. Fiz só pra colocar comida. Tá. Aqui tem as temperos. Tá. Quais são os temperos que tem aqui? Esse tem aqui mostrada. Esse era pimenta. Esse sal. Esse tempero que era nós fizemos, como é que é, cravo, canela. Eu fiz, misturou. Tá. Eu mesmo que faço esse. Entendi. Pra depender. Esse tá. tem uma costurimete. Esse tá. da Índia. Você quer... Olha, essa não tem como não... Cero, olha que cheiro. Muito bom. E aqui você tem cebola, pimentões. Pimentão. Ali é salsinha. Não, essa não. era hortelã. Hortelã. Essa era coentro. Coentro. Essa era frango. Eu vou frango. Fazer uma prata fazer de cordeiro, uma de frango. De frango. Então vamos tá lá. Tá bom? Aqueceu aqui já Sim. a frigideira. Frigideira. Gente, esse aqui é o forno. Mostra o forno aqui, Ramchandra. Essa forno era muito calor. Calda dessa, vira a cozinha um pouco esquenta. Entendi. Se ligou agora, por isso tá muito calor. Essa é carvão. Caraca, meu. Essa é carvão. Ramchandra agora na cozinha. Cozinha. Essa era uma mistura da cebola com sampora. Depois para... É, você usa óleo ou não? Óleo? Não, óleo não. Já aqui já óleo, tem um pouquinho... já tem aqui com cebola. Tá. Eu não uso óleo, óleo já aquele cebola frito já tem com óleo. Tá. Prepara. Esse tempero, tempero. Vou colocar aqui um pouquinho de cada. Esse pimenta, dependendo de pimenta, como o nosso cliente pede uma pimenta, duas pimenta, três pimenta, então nós coloca pela colher. Entendi. Então esse sal eu não gosto. Tá.
Esse prato era eu que montei aqui na Master, né? Porque agora vamos colocar essa cordeiro. Cordeiro? É, esse cordeiro já está pré-cozido. Ele já está pré-cozido. Pré-cozido para cozinhar mais fácil. Tá. Esse é o molho de tomate. Molho de tomate. Isso. O cheiro é muito bom, hein? É. Comida indiana, então... Dessa mais ou menos, será dependendo, 5 minutos dessa cozinha, 5, 6 minutos. Tá. Porque aqui é restaurante, não pode deixar tudo fazer na hora. Tá. Cru. Então, nós deixa tudo frango, pudim, aqui molho, deixa prontinho. Já pra deixa mais tudo fácil. Pré-pronto. Pré-pronto. Isso chama-se mise en place. É isso. Muito bem. Tchau, mais dois aí. Esse creme de leite. Creme de leite. Para dar uma. Agora essa já está prontinha. Só coloca coentro. Coentro. Lã. Hortelã. Esse é gengibre. Como? Gengibre. Oh. Amado, dá um guardanapo de papel para mim, por favor. Que eu estou pingando aqui já. Ah, ele é servido dessa forma. É. Ah, sim. Essa é cordeiro. Tá. Isso aqui era... Dutra Fry vendou. Mama de... Agora eu vou fazer... aqui. Isso. Agora eu vou fazer aquele tandoor. O pão, né? Pão. Como é que eu vou fazer essa? Aqui já tem a massa. Aqui isso. A massa pronta, diretor. Massa pronta. E o que vai nessa massa? Essa massa era manteiga, sal, açúcar, trigo, água, tá. Mais nada. Mais tá. Simples fazer pão. Essa massa. Tá. Essa manteiga só para... Simples, né? É, pouco simples, só... E o que é isso que você colocou aqui? Mostra essa aqui. É uma forma, aquele é massa. É uma forma. Forma, é isso. Essa. Isso. Ah, você já colocou lá. É lá, isso. Essa lá, muito, essa pra. Vem tirar a foto aqui, amado, pra mim. E Dercia, Navin? Tirar esse. Não tinha nada, tia. Pode tirar. Que galão esse é esse aí? Olha lá. Abre, aí você vai virar agora. Não, vira não, já tá pronto. Já tá pronto? Já tá pronto. Essa ah, mão já tá pronta. Olha isso, gente, que legal. Tá. Essa vamos lá agora. Sexta na mamadi. Essa é só passa manteiga. Se a pessoa gosta, se não gosta, não passa manteiga. E já é servido. Isso, já é servido. Ah, muito bem. Agora nós vamos para a mesa, viu, pessoal? Isso, tá. Porque aqui tá muito quente. Ai, que bonito. Olha isso, gente. Vem aqui, para um pouquinho. Quer dizer que é assim que você vai para a mesa. Isso, ai, esse aqui vai ser. Esse cordeiro, esse arroz laranjado, esse arroz indiano, basmati, esse pão, separado. Você dá uma. Almoço, janta, já está pronto para uma pessoa. Já está pronto. Completa. Então vamos lá. Tá. Vamos à mesa aqui. Isso. Ô, Ramchandra, aqui já está montado. Sim. Uma refeição para um cliente. Exatamente. Esse aqui é um arroz. É um arroz... Dessa cor, por quê? Esse é uma coisa de tempero, uma açafrão. Açafrão. Nós colocamos tempero da indiano, que ele vira essa cor. É muito, esse tempero parecido com páprica doce, é muito bom, saboroso.
Entendi. Ah, essa é uma cordeiro que era... Aqui é o cordeiro que você preparou. Isso, prepara esse, muito bom. Essa arroz era indiano, basmati. E qual a diferença do nosso? Você vai provar, vai saber depois qual a diferença. É. Você... Ele é diferente, né? Isso, a diferença é arroz, macia, arroz saboroso. E aqui esse é pão indiano. E esses molhinhos aqui? Esse molhinho, esse era molho de mamão, adocicado, doce. Uhum. Esse molho de tamarindo também, doce, pouco doce. Essa era coentro com hortelã. Essa era pouco picante, tá? Entendi. Salgado. Entendi. Espero que essa pessoa come com pão. Entendi. Tem samosa também. Ele tá vindo, acho que samosa, pastel indiano. Samosa eu vou mostrar para você. Posso experimentar um pouquinho desse arroz? Claro, experimenta. Então deixa eu experimentar. Olha esse cordeiro, você, para você, um pedaço. Cordeiro. Aqui. Essa cordeiro tá menos picante, tá? Sente diferente? Esse arroz era puro, nada, nada, só água. Só água. Não tem mais nada. É, ele é assim, tão diferente do nosso. É puro, complicado, arroz. Gostoso. Deixa eu experimentar um pouquinho. Esse arroz brasileiro, só que tempero indiano. Gostoso. É. Um pouquinho, um tempero só para arroz, não é as coisas. Não. Esse era o cordeiro. Esse é o cordeiro. Gostoso, hein? Gostoso. Essa pão, pode essa quebrando mão. Mas é forte, né? O tempero. É, né? Ter comida indiana é. E o pão, como é que eu pego? Com a pode mão? Pegar na mão, isso. Com a mão? É mais fácil isso. Esse aí, samosa. Esse come com molho também. Esse pão come com cordeiro também. A pessoa lá gosta. Pega uma samosa. Coloca. O que, que é isso? Samosa, legumes que eu falei pra você. Parece coxinha. Na Índia. Isso. Só que é muito famoso na Índia. Com o que é? Esse batata com ervilha, tempero. E o coloca. Coloca essa molinha. Gostou? Uma delícia. Uma chambra. Que delícia. essa era a comida indiana. Nós temos vários pratos, né? Depende de clientes que era... gostam de camarão, frango. Amei. Tem temperos também, tem pratos, são mais leve também. Mais suave. Leve, tem que são mais. Assim, eu não achei muito forte, não. Não, eu fiz para você menos tempero aqui. Tem aqui clientes que gostam, comem muito mais forte. Adorei ver uma chave. Esse pão é uma delícia, hein? Como adoro pão. Pão gosto. Nossa. É simples, pão simples. Só que nós fazemos tudo na hora, esse pão. É, esse pão você deixa a meia hora, depois você não tem como. Estraga. Amei. Parabéns, amado. Adorei estar aqui com você, sabia? Conhecer tua casa, conhecer um pouco da sua cultura. Sim. Eu amei. Adorei mesmo. Eu trouxe um presente pra você. Posso dar? Chique, né? Olha. Todos os convidados do meu programa, eu dou essa lembrança, né? E eu digo pros meus convidados que é o melhor presente que a gente pode ganhar. Que é a palavra de Deus. Né? Isso mesmo. Então, eu quero presentear você com... Você tem Bíblia? É, tem Bíblia de indiano, né? Entendi. É. Mas, ó, como eu sou brasileira, então eu quero te presentear com a Bíblia Sagrada do nosso Deus, que Ele é maravilhoso. Claro.
que ele transforma, sim. Que ele é um Deus que nos livra de todo mal, sim. Que nos ajuda. Eu já li também. Já leu, né? Já leu. Que ele tem um filho maravilhoso, que é Jesus. Jesus, e que Jesus fez todo aquele sacrifício na cruz por mim, por você, por todos. E que o nosso Deus é tremendo. E eu gostaria que você lesse, né? Porque aqui você vai encontrar a solução para todos os teus problemas. Bom, eu tenho que ir embora, né, meu público querido? Que pena que eu tenho que ir embora, né, Ramchandra? Eu vou à inauguração do restaurante. Eu quero ir. Convido para você, dia da inauguração. Vamos fazer parceria lá também, hein? Claro. Ramchandra é nosso parceiro aqui no Hit Namaste. Hit Namaste. E aqui em Moema. Se você estiver aí em Belo Horizonte, você dá um pulinho também no Namaste. Isso, Namaste. De Belo Horizonte. Belo Horizonte. Entra no site, é, hitnamaste.com.br e você tem os endereços, o endereço de lá, o endereço daqui. E vem conhecer essa culinária indiana maravilhosa, que você vai adorar. E conhecer o Ramchandra, garçom também, né? São muito bem-vindos aqui na casa, né, amado? Isso, muito bem-vindo. Você me leva até a porta? Sim, claro. Para que eu possa voltar, né, Ramchandra? Eu adorei te conhecer, tá? Eu também, eu conheci para você, fiquei muito feliz. Obrigada, amado. Tá. Parabéns pela sua casa, pelo seu trabalho. E que Deus continue te abençoando ricamente isso, aqui, isso. Tá? Bastantes clientes aí. É, nós temos. E você e sua família, tá? Ótimo. Muito prazer. Tá? Tá? Posso obrigado. Ir embora? Mas eu volto. É, claro. Dá um beijo, tá? Tá. Obrigada. Bom. Tá bom. Dá outro. Que Deus te abençoe, tá? Obrigada por tudo. Tá bom. Quando a gente vai embora, fala alguma coisa. Namastê. Namastê de namastê. Novo. De novo. Até logo. Até logo. Namastê. Isso, namastê. Até logo. Beijo, tá? Tchau. Ah, eu adorei, gente, esse passeio aqui, esse giro com o Ramchandra, né? A gente conheceu o Hit Namastê aqui em Moema. E vem você também para cá conhecer esta casa, conhecer um pouco da cultura indiana. Eu tenho certeza que você vai adorar, né? Então, um beijo no teu coração. Muito obrigado por me deixar entrar na sua casa, pela audiência, pelo carinho. E lembre-se, não desista. Agora não, nem nunca. Você não está sozinho. Nosso Jesus está com você de mãos dadas aí, tá? Olhe para trás e veja tudo que você já conquistou. E agradeça a Ele sempre. Não desista, tá bom? Até o próximo programa. Que Deus abençoe você ricamente. Um beijo no teu coração. Tchau.